Yeah. शेवा सर्वश्वराय शंभा शं Namaskaram. Onde quer que você esteja. Bem, como todos vocês já devem saber, que os números de. Me desculpem, as pessoas infectadas na Índia permanecem em grande parte no controle. Para a população que somos, 735, não é um número muito ruim, mas há uma lacuna nisso, porque casos confirmados significam que eles foram para os testes há cerca de uma semana, portanto, leva seis a sete dias para que seja confirmado. Por isso, pode ser um pouco mais do que isso, mas. Em comparação com muitos outros países, está muito sob controle. Acho que entramos no confinamento em um momento apropriado, antes que se tornasse uma propagação comunitária. Mesmo assim, onde quer que esses casos confirmados estejam, foi possível rastreá-los de onde vieram. A maioria deles viajou para o estrangeiro e veio. Mas em muitas outras nações, infelizmente, está simplesmente indo loucamente. Bem, até o primeiro-ministro do Reino Unido está confirmado com o coronavírus nesse momento. O príncipe Charles está confirmado. Então, por toda a ilha está se espalhando. A cidade de Nova York tem mais de 10 mil pessoas. Então, nos Estados Unidos é um confinamento parcial, acho eu. Eles têm uma vantagem de espaço que o Reino Unido pode não ter. As mortes na Espanha estão ultrapassando os 2.300. A Itália ainda está do mesmo jeito. Então. Com a situação, mas também sabemos que muita gente vai se recuperar, mas o problema será que, numa dada sociedade ou nação, se muitas pessoas entrarem em estado de infecção, Será impossível para qualquer nação fornecer a assistência médica necessária que precisariam. É aí que as pessoas vão começar a morrer em grande número. Então, é isso que estamos tentando evitar com o confinamento. E há estratégias na Índia que, mesmo que eles relaxem no interior do estado, entre os estados, o confinamento continuará por mais tempo, provavelmente porque eles querem quebrar a corrente de infecção que está acontecendo. Se um certo número de pessoas é infectado numa cidade, depois disso, impedir que elas não alcancem outros é muito difícil. Há casos trágicos em que ontem. Uma trabalhadora de saúde em Atlanta, acho que de 42 anos de idade, ela vinha trabalhando em um hospital, foi para casa e morreu. Uma criança de 4 anos estava ao seu lado. Ninguém mais na casa e ela simplesmente morreu de corona. Então esses tipos de histórias trágicas estão surgindo. Por isso, quero que todos, cada um de vocês, de qualquer forma que possam comunicar, assegurem que todos mantenham distância física e você não deve ser a causa do problema, esse tanto você deve garantir. Bem, aqueles de vocês que estão sempre preguiçosos, que sempre amaldiçoaram ir ao trabalho, Aqueles que são do tipo, graças a Deus é sexta-feira, esse é o seu tempo. Pelo menos se divirta por três semanas ou quatro semanas, ou seja lá quanto for. Os pacotes econômicos estão sendo desenvolvidos de grande forma, tanto nos Estados Unidos quanto na Índia. Tudo está sendo pressionado. É quase como se por três meses nós não vivemos. É assim que será e nós voltaremos novamente. É como a experiência de Gulliver, mas de apenas três meses. Então, a coisa mais importante é que as pessoas não fiquem assustadas e comecem a fazer coisas estúpidas, as pessoas não fiquem com medo e comecem a correr nas ruas. Muito importante que todos vocês mantenham o seu equilíbrio físico e mental. É um ótimo momento para nos trabalharmos. Quando olho para trás e vejo, nas últimas três décadas ou quatro décadas, nunca, ou em toda a minha vida, eu nunca tive três semanas em que eu pudesse fazer algo comigo mesmo. Isso nunca aconteceu. Então aqui estou eu. Então eu também quero que você faça uso disso da melhor maneira possível. Três semanas é muito tempo. Se nos esforçarmos bastante em três semanas, poderemos sair fisicamente mais fortes e mais aptos, mentalmente mais estáveis e com mais potencial. Energeticamente e espiritualmente, nós podemos fazer muitas e muitas coisas em três semanas de trabalho, em período integral. Bem, muitos de vocês participaram de programas e vocês viram, em um programa de dois ou de quatro dias, a vida passou por uma enorme mudança. Três dias de Bhavas Pandana, a vida virou de cabeça para baixo. Portanto, esse é o seu momento de fazer as suas coisas, que realmente você se torna uma vida que você vai se levar. Sim. Não vamos reclamar de qualquer coisa e tudo que aparece em nosso caminho. O vírus está fazendo o seu trabalho. Devemos fazer o nosso. Isso é importante. Nós não fazemos trabalho de vírus. Nós fazemos o nosso. Se você transportar o vírus de você para outra pessoa, ou de outra pessoa para você, de você para alguém, você está fazendo o trabalho do vírus. Você é da turma do vírus. Se você não cooperar com o vírus, isso significa que você está fazendo o que você deseja fazer. Esse é o momento. Isso é um período de férias. Bem, isso vai nos atrasar economicamente em vários níveis: indivíduos, famílias, comunidades, nações. A economia do mundo inteiro provavelmente vai retroceder um pouco. Tudo bem. Eu estou dizendo que vai doer. Vai doer a todos nós. Vai nos machucar como instituição, mas está bem. Talvez nós não vamos mais viver da mesma maneira que vivíamos há cinco ou dez anos atrás. Não havia nada errado naquele tempo, estava tudo bem. Nós seremos daquela maneira. Então, a coisa mais importante é que estamos vivos e nós temos umas férias. Vamos utilizá-la bem. Mas as pessoas estão reclamando, as pessoas estão tendo apenas três dias e a casa já está se tornando repressiva para muitas pessoas. Todos esses dias elas estavam reclamando: onde está o meu marido? Eu o vejo apenas uma vez por semana. Onde está minha esposa? Ela vai trabalhar e eu não posso vê-la. Estou sentindo sua falta, você está sentindo a minha falta. Agora estamos sentindo falta do escritório. Bem, as relações humanas são assim: quando vocês estão juntos é um problema, quando estão longe é um problema. Quando eles estão longe há é apenas um problema. Você apenas sente falta deles. Quando vocês estão juntos existem vários problemas. Isso aconteceu numa época. Shankaran Pillai era um jogador de golfe de fim de semana. Isso é todo fim de semana ele joga golfe. Então no sábado de manhã ele estava calçando sapatos. A esposa veio e ela estava em estado emotivo. Ela disse: Todo fim de semana você vai jogar golfe. Você não me ama, você ama mais esse jogo de golfe do que eu. Shankaran Pillai apertou o laço e disse: Veja, Lakshmi, é verdade. Eu amo o jogo de golfe mais do que você. Mas, deixe-me dizer. Eu te amo mais do que o críquete, tênis e futebol juntos. Então, é hora. É hora de abordarmos quem nós somos, do que somos feitos. Qual é a nossa limitação? É hora de resolver isso. Portanto, esse é um bom momento para isso. Não vamos nos enganar. Você conhece ideias fantasiosas que você aprendeu em romances, filmes e outras coisas? É hora de abordarmos sobre quem somos. Nós temos problemas. Se nós temos problemas, nós devemos enfrentá-los. Nós achamos que o problema é outra pessoa. Não, não. Nós temos problemas como pessoas. Hora de enfrentá-los. Muito, muito importante. Se você pudesse fazê-lo todos os dias, em tempo real, fazendo todo o trabalho, isso seria fantástico. Mas se você não pode fazer isso, esse é o um momento em que você se senta sozinho, com todos os problemas que está tendo, obviamente os seus. O chefe não está por perto. Você não pode pôr a culpa nele. Você não pode o trânsito não está trânsito mais ruim. Você, você nem está, está lá. Você não pode botar pode a culpa botar, no trânsito do fato de você, você estar enlouquecido. Você não ter que ir ao escritório no momento, então você não pode botar culpa nisso. Você está sentado em casa e está enlouquecendo. Obviamente, é você. É hora de resolver isso. Os relacionamentos humanos. Se tornam o que se tornam, principalmente porque a maioria das pessoas pensam que a outra pessoa deve ser a fonte da minha alegria. Não, é sua responsabilidade ver que você é a fonte da alegria, da alegria para outra pessoa. Todo mundo está sempre querendo conhecer aquela pessoa maravilhosa que não existe. Na verdade, eu tenho experiência suficiente na, verdade, tenho experiência na vida, estou lhe dizendo, essa pessoa não existe. Porque, mesmo você sabe, hoje todo mundo, pelo menos na Índia, a ideia das pessoas do ser humano mais bonito e maravilhoso é Krishna. Ele dança, ele canta, ele ama e ele é fantástico. Está bem? Mas suas esposas estavam reclamando sem parar durante o tempo delas. Então, até as esposas dele estavam reclamando, porque você sempre acha que uma outra pessoa tem que ser maravilhosa. Já é hora, essas três semanas, boa quantidade de tempo, para que você se torne a pessoa maravilhosa que deseja conhecer. Você se torna aquela pessoa maravilhosa que você está esperando que todos os outros sejam. Essa é a sua chance. Se você se tornar essa pessoa maravilhosa, bem, outras pessoas também podem aproveitar, mas acima de tudo, você aproveita. Isso é a coisa mais importante. Se você se senta aqui, se você é um ser humano maravilhoso, você desfruta isso. Bem, outras pessoas podem aproveitar isso, isso é maravilhoso. Mas se eles não estão por perto, você desfruta em ser um ser humano maravilhoso. Você está sempre na companhia de um ser humano maravilhoso. Isso, todo mundo deve fazer. Agora esse vírus deu a você a possibilidade de três dias em casa, um bom momento para fazê-lo. Alguns de vocês no ashram, o resto de vocês em casa, bom momento para fazê-lo. Tempo muito bom. Vamos fazer uso disso. Perguntas? Sadhguru, a primeira pergunta é de S. Upadhyaya. Namaskaram, Sadhguru. Ao falar sobre o Linga, você mencionou que pode acessá-lo de qualquer lugar. Nos últimos meses, eu tenho desejo muito intenso de experimentar sua presença viva em qualquer lugar do mundo que eu esteja. Você poderia me dar um método para tornar isso possível? Qual é a sua compreensão de vivo? Você me quer na rede o tempo todo? Porque hoje, ao vivo, não significa que estou vivo? Ao vivo significa que estou online. Então, vamos entender isso. O que você pensa que você é agora? Esse. Esse sou eu. Bem, já conversamos o bastante sobre isso com você, suficientes processos com você, que o que você considera como seu corpo é uma acumulação. Por isso é seu, não pode ser você. Outra coisa é que toda, que toda a bagunça que está acontecendo em sua cabeça, você pensa que sou eu, o conteúdo da mente? Bem, isso também é um acúmulo, isso também é seu. Ninguém mais quer ter isso. Então, é seu, mas não é você. Então, o que você considera ou que você não conhece como eu mesmo, mas você sabe que você existe, mas você não sabe qual é a natureza da sua existência. Portanto, toda a ideia do processo espiritual e as ferramentas estabelecidas, para manifestar isso, ou trazer essa experiência para a vida das pessoas. Todas as ferramentas, seja o Dhyanalinga ou Yogeshwara ou eu, isso é uma ferramenta, isso não é uma pessoa. A ferramenta é que algo além do físico está acontecendo ao seu redor o tempo todo. Fisicalidade a base da fisicalidade é um limite definido. Sem um limite definido, não há natureza física. Então, uma vez que algo além da fisicalidade está acontecendo, não existe tal coisa como limites. Não existe tal coisa como aqui e ali. O físico só pode estar aqui ou ali. Aquilo que não é físico não está aqui nem ali, ou está em ambos, aqui e ali. Bem, isso pode soar um pouco fora de alcance para você. Mas normalmente, para a maioria dos seres humanos, eu diria que mais de 90% dos seres humanos, eles podem prestar absoluta atenção a algo apenas se estiverem emocionalmente envolvidos com isso. Muito poucos seres humanos têm uma mente que pode lhes dar um envolvimento absoluto, sem nenhum envolvimento emocional. Isso exige muito trabalho. Ter uma mente que você pode manter o foco em alguma coisa, absolutamente, sem estar emocionalmente envolvido com ela. Mas eu diria que 90% das pessoas, elas precisam de apoio emocional, para prestar atenção em algo absolutamente. Essa é a razão pela qual somente as pessoas que você acha que estão no âmbito de seu amor, você presta atenção a elas. Aqueles que não estão, você ignora. Você não pode prestar atenção nelas. Portanto, por causa disso, o processo espiritual sempre se confunde. Um aspecto muito simples. Para trazer foco, nós falamos sobre devoção, emoção, tudo isso. É realmente necessário? Não. Se você pudesse simplesmente absolutamente ser, você não precisa de nenhuma emoção. Você não precisa de nenhuma devoção. Apenas sentado aqui, seco como um graveto, você ainda pode reverberar com as energias do universo. Mas esse é um número muito pequeno de pessoas. Outras precisam de algum tipo de. algo tem que puxá-las em seus corações. Caso contrário, elas não olharão nessa direção. Elas procurarão por alguns segundos e estarão aqui, ali, em toda parte. Somente onde eles estão emocionalmente envolvidos, eles são capazes de manter um foco constante nesse sentido. O que quer que importe emocionalmente para você se torna o foco de sua mente. Portanto, é uma ferramenta maravilhosa dessa maneira. Por causa disso, nós trouxemos emoções para o sistema. Uma vez que trouxemos emoção, você sabe, emoção é assim porque é assim. Canalizar isso é um enorme desafio. E desnecessariamente parece complicado, porque cada pessoa começa a interpretá-la de da sua própria maneira, porque a emoção de cada pessoa é única à sua maneira. Portanto, não fique preso em todas essas coisas. Não se preocupe com o que outra pessoa está fazendo, como isso acontece com outra pessoa. É por isso que no Isha nós sempre impedimos as pessoas de compartilharem suas experiências espirituais, porque as outras pessoas ficam confusas. Se você diz, eu estava deitado, eu estava deitado, você sabe, eu estava apenas deitado em algum lugar, em alguma outra parte do mundo, onde quer que você esteja? Upadhyaya. Upadhyaya. Oh, Sadhguru apareceu. E tantos problemas para mim. Porque todos os tipos de pessoas agora começaram a dizer: Sadhguru apareceu e fez isso, Sadhguru apareceu e fez aquilo. Geralmente começa com coisas boas. Então, depois de algum tempo, toda a bobagem que eles fazem... Sadhguru, então, agora mesmo está acontecendo coisa, com Deus. Felizmente, Ele não está aqui. Então, tudo bem, você pode culpá-lo por qualquer coisa, mas você não pode acessá-lo. Então, estou dizendo que pelo menos você não pode puni-lo. Então tudo bem, é para tudo. Todo absurdo que idiotas. acontece, é absurdo eu acho que, que Deus acontece. quer eu dessa forma. Que é, por que quer dessa forma. é por isso que eu estou fazendo todas essas coisas idiotas. Agora uma vez que essa idiotas. coisa se concentra em uma pessoa viva como eu. Problemas demais. Bem, podemos tornar a presença disponível onde quer que você esteja. É claro? Do contrário, qual seria o sentido? Pois seria apenas falar de espiritualidade. Falar de espiritualidade pode ser inspiração, na melhor das hipóteses, e entretenimento na pior das hipóteses. É tudo o que pode ser. Falar sobre isso, falar sobre isso, falar sobre isso. Nós, a inspiração é necessária no começo, mas se você precisa de inspiração por toda a sua vida, você é um caso perdido. A inspiração é como a ignição, ela liga o motor. Depois que você ligou o motor, se você continuar girando a ignição, ela fará barulhos terríveis. O mesmo acontecerá com as pessoas. Uma vez que estejam suficientemente inspiradas, não há necessidade de continuar inspirando-as, elas se tornarão fanáticas. Se você continuar inspirando pessoas, elas se tornarão loucas, que farão as coisas mais ilógicas e terríveis no mundo. Inspiração demais. A inspiração é como ignição para alguém começar, um certo empurrão, depois disso acabou. Depois disso, eles devem ter processos e métodos com os quais eles podem acessar. Mais do que tudo, de alguma forma, seja de que maneira for, envolvimento. Então, estamos falando de uma forma consagrada, como o Dhyanalinga. Ou eu, ou você mesmo. Quando o iniciamos, eu falei sobre isso, mas em grande parte nós evitamos falar sobre isso, nós ainda estamos chamando chamba de iniciação. Não é realmente uma iniciação, porque nada é dado, é uma espécie de consagração. Tudo o que você precisa fazer é praticar diariamente. Não é como Shakti Shalanakriya ou a meditação Shunya, onde há um processo específico. Aqui tudo o que você está fazendo é, é como você é como varrer o templo. As pessoas todos os dias estão varrendo o templo do Dhyanalinga. Elas não estão recarregando o Dhyanalinga ou fazendo alguma coisa. Não há rituais, não há processos, apenas varrendo o templo, mantendo-o limpo. Isso é tudo que você está fazendo com o Shambhavi. Você não está fazendo nada para se fortalecer, apenas mantendo-o limpo, porque está consagrado. Se você não o mantiver limpo, suponha que, se você não mantiver os vidros das janelas limpos, de repente, até o sol não parece brilhante o suficiente. Porque os vidros das janelas não estão limpos. Ou tem uma catarata. De repente, até o sol não brilha o suficiente. Isso pode acontecer facilmente. Então, tudo o que você precisa fazer é mantê-lo limpo. Sadhguru, eu estou praticando uma vez por mês, me desculpe, uma vez por dia. Eu só estou sendo malvado, de repente, você sabe, é um feriado. Se você está praticando todos os dias, até certo ponto, você está limpo, mas talvez o resto do dia você está completamente alheio a isso. Então, uma coisa simples que você pode fazer é usar algo, qualquer coisa. Talvez uma imagem, talvez um mantra, talvez apenas um som, talvez apenas um lembrete no seu telefone, qualquer coisa que mentalmente, emocionalmente você apenas se conecte a esse aspecto tantas vezes quanto possível em um dia. Se você fechar os olhos, apenas isso aparecerá. No momento, ainda todas essas estrelas de cinema e outras estão aparecendo. Então, você não está sentindo, não é que não esteja lá. Você não está. Quando você faz a prática, você sente, durante o dia, você não está sentindo. Porque você deixa outras coisas dançarem, outras coisas estão acontecendo. Então, você faça qualquer coisa. Use o que você quiser. Talvez um lembrete no telefone, talvez uma imagem que você olhe para ela, ou para a tela do telefone. Você coloca algo como um protetor de tela ou um mantra. Você mesmo entone um mantra ou escute um mantra, faça alguma coisa. Tudo o que estamos tentando fazer é mentalmente emocionalmente que você esteja focado em uma direção. Se você fizer isso, a presença será forte. Mesmo agora está lá, mas, mas com a catarata, como você pode ver. Você está apenas tentando remover a catarata, só isso. É perfeitamente possível experimentar qualquer dimensão da vida que não esteja limitada pela natureza física. Você não tem nenhum problema em sentir, experienciar e saber. A distância não é um problema, não há distância para a dimensão não física. A distância é uma manifestação da fisicalidade. Se houver uma polegada, há uma milha, se houver uma milha, há dez milhas, é assim que é. De uma polegada a um ano-luz. A distância só existe por causa de objetos físicos. Se não há fisicalidade, a distância não significa nada. Portanto, essa não é uma dimensão física. Portanto, senti-lo, conhecê-lo, experimentá-lo, não será um desafio se houver uma certa quantidade de foco nessa direção. Faça, crie seu próprio dispositivo, como se lembrar a cada poucos minutos, ou uma vez por hora, ou o que você quiser. Isso acontecerá. Sadhguru, a próxima pergunta é de Sonia. Namaskaram, Guruji. Eu sou de Berlim. Com o aumento do silêncio lá fora, os ruídos internos estão se tornando muito barulhentos. Você poderia lançar alguma luz sobre as vibrações internas e o som interno de Berlim? Normalmente. Normalmente as pessoas não me chamam de Guruji, porque Guruji é um honorífico. Eu fico muito envergonhado com essas coisas. Sadguru é uma descrição. Assim como dizer um ortopedista, ou oftalmologista, ou ginecologista, ou neurologista, da mesma maneira, Sadguru é apenas uma descrição. Eu não me importo com é a descrição porque ela significa guru sem instrução. Ninguém vem e me confronta com as escrituras porque eles sabem de qualquer forma que eu não sei. Apenas para garantir que nós não percamos tempo tentando debater, discutir algo sobre o qual não temos ideia e nunca nos incomodamos. Mas Guruji é um honorífico. Não faça isso comigo. Eu tenho vivido de uma certa maneira no sentido de que. Eu tenho vivido de tal maneira que as pessoas ao meu redor estão sempre confusas. O que diabos ele é? É muito importante para mim, porque se eles tirarem quaisquer conclusões, então é muito difícil trabalhar com eles. Confusão significa que, pelo menos, você percebe que não sabe. O que é bom. Se alguém vier a conhecer por uma experiência muito profunda, tudo bem comigo, isso é outro estado. Mas tirar conclusões agradáveis sobre alguém não é necessário, tirar conclusões ruins sobre alguém não é necessário, portanto, todos os honoríficos provêm disso que as pessoas tiram conclusões positivas sobre alguém. O valor de quem eu sou é apenas quando você simplesmente olha para mim sem conclusões. Você verá, você ficará tão completamente confuso. Você não prestou atenção suficiente a mim, porque na maioria das vezes você está sentado me vendo sentado aqui no satsang ou nesse tipo de situação. Então você não me viu em várias situações. Se você me ver em várias situações, você ficará completamente confuso. É uma coisa muito boa. Isso significa que você é incapaz de tirar uma conclusão, porque conclusão é morte. Conclusão significa sem mais possibilidades. Se você chegar a uma conclusão sobre mim, sem saber, enquanto buscador, você chegará a uma conclusão sobre si mesmo. Isso significa que a busca acabou. Uma vez que você tirar uma conclusão, onde está a busca? Você chamar a si mesmo de buscador é absolutamente sem sentido. Sobre as vibrações em Berlim? Bem, as vibrações externas pararam. É isso que ela está dizendo? Ou oh, os automóveis não estão trovejando por aí? Bem, eu também gosto de dirigir e conduzir, mas tudo bem. Talvez todo ano devemos pensar nisso, realmente. Enquanto o mundo, como uma geração, todo ano, três semanas, sem automóveis na estrada, todo mundo fica em casa. Olá? Qual o problema? Nada vai acontecer. Todos de uma vez, todos de uma vez desliguem todas as malditas coisas no mundo. Como crianças em idade escolar tiram férias. Todos os seres humanos fazem uma pausa. Todas as outras criaturas do planeta vão celebrar. Então, se todas as máquinas em Berlim vieram a parar, os automóveis alemães não estão trovejando por aí, então agora. Eu estou entendendo a pergunta. Ela está dizendo como lidar com o interior sobre as vibrações internas. Como é que é? Você poderia lançar alguma luz sobre as vibrações internas e o som interno, dado que o exterior ficou quieto, mas o interior ficou mais barulhento? O interior ou a interioridade não se tornaram barulhentos? Nunca foi barulhento, não existe tal coisa como ruído nessa região. É apenas que, porque você não está ocupada, você está ficando preocupada. A maioria das pessoas normalmente pensam que estão ocupadas, mas se você olhar para a vida delas, 60% das vezes elas estão apenas preocupadas com alguma coisa. Isso é como ruminar. O que aconteceu ontem você ainda está mastigando. Essa facilidade não existe no seu corpo. Vacas, cabras, ovelhas, todos eles têm essa facilidade. Eles podem comer hoje e depois de algumas horas podem trazer de volta e ruminar. Tal facilidade não foi dada a você em seu corpo. Então você criou uma em sua mente. Esse é um problema evolutivo. Você não está disposto a sair do estado de quatro patas que você deseja escolher a comida de ontem. No misticismo e no yoga do sul da Índia, nós olhamos para as pessoas e, se elas estão desfrutando ou sofrendo apenas o que aconteceu no passado, por causa das atividades passadas, agora elas estão desfrutando algo, mas fazendo algo totalmente diferente agora, sem entender que elas estão apenas aproveitando os benefícios passados. E isso pode acabar a qualquer momento. Nós dizemos Ayopaza Saddam. Pazaya sadham, significa arroz velho, ou seja, isso é comida velha. Desfrutando de comida velha, o que comemos ontem, agora mesmo ainda está em termos de energia e de força, ainda está trabalhando em nosso corpo. Da mesma forma, o que fizemos ontem ou dez anos atrás ou uma vida atrás, talvez ainda estamos nos beneficiando disso. Mas se você não estiver fazendo algo agora para melhorar isso, isso irá acabar. Comida velha apodrece depois de algum tempo. O que foi muito maravilhoso se tornará muito desagradável depois de algum tempo. Muitas das chamadas pessoas de sucesso no mundo passam por isso, em diferentes fases de suas vidas, que estarão desfrutando dos resultados e dos karmas do passado. E elas pensam que tudo é fantástico, elas vivem irresponsavelmente. Agora, um dia, de repente, isso os atinge, não necessariamente de fora. Na maioria das vezes, vem de dentro de sua própria estrutura psicológica, seu próprio corpo entra em tamanho relapso, elas não podem nem acreditar que isso aconteceu com elas. Isso ocorre porque você está vivendo de comida velha. É importante que você cozinhe comida fresca todos os dias. Isso é muito importante. É por isso que o karma atual é muito importante. Eu quero que você entenda que não há ruído em seu interior, não há vibração em seu interior, não há som em seu interior. Está tudo na sua cabeça. Isso é porque você está mastigando ruminação velha. Portanto, se você estivesse ocupado com alguma atividade, você esqueceria algumas das coisas que estão acontecendo em sua cabeça hoje. Mas uma vez que suas mãos não estejam envolvidas, então você verá que isso continuará. Então, o que eu devo fazer? Bem, nós ensinamos a você várias maneiras. Você não tenta parar isso, porque você não pode pará-lo. A única maneira é que você pode se distanciar disso, existem muitas maneiras para se distanciar. Se você estiver praticando Chamba Vechunia, definitivamente esses são processos poderosos. Caso contrário, você pode fazer Shakria. Se você não conhece nenhuma dessas coisas agora, a coisa mais simples é apenas isso. Você precisa apenas olhar para si mesma e ver: você é uma criaturinha minúscula. Nessa vasta existência, não sabemos onde isso começa, onde termina. Nessa pequena bola de lama de planeta, você senta aqui e pensa que é o centro do universo? É uma ideia estúpida. Tudo vem dessa base que você pensa que você é o centro do universo. É uma ideia muito estúpida. A partir dessa ideia estúpida, muitas ideias estúpidas surgiram, que é a sua, que é socialmente considerada inteligente. Então você apenas olha seus pensamentos no contexto de um cosmos maior. Agora o vírus está ameaçando sua vida no contexto de sua mortalidade. Nas coisas em que você pensa, nas coisas que pensa que são importantes, todas elas são estúpidas. Se você vê que sua mente é seu pensamento, sua emoção são totalmente estúpidos, naturalmente, você criará distância. O problema é que você acha que é esperta. E agora, quando isso a incomoda, você quer um pouco de distância, não? Tudo que você pensa que é inteligente ficará no seu ombro como um emblema. Isso não irá embora. Isso não vai deixar você. No momento em que você se acha inteligente, seus pensamentos não podem deixar você. Você não pode fechar os olhos e sentar-se se você for um cara muito inteligente. Apenas saiba disso. Quando você sabe que é um mero idiota, você pode fechar os olhos e sentar. Em termos de vida, em termos de existência, você não é realmente nada, ok? Socialmente você pode ser alguma coisa. Entre os tolos, os tolos brilham. Isso não significa nada enquanto vida. Enquanto vida, amanhã esse pequeno vírus tolo pode derrubá-lo. Sim, você ou eu, estou dizendo. Isso pode simplesmente acabar contigo. Portanto, quaisquer grandes coisas inteligentes que estamos pensando não significam nada. Se você entender isso, naturalmente haverá uma distância entre você e seu processo de pensamento. Uma vez que existe uma distância entre você e seu processo de pensamento, não importará mesmo o que você está pensando. Yoga Yoga भूत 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 काल, काल शिव शिव सर्वेश्वराय शंभ